Aqui para mais um Minimantes. Vale. Desta vez trago-vos aqui um blog. Desta vez estou aqui com o XRPT. Boa! Estou aqui para o XRPT. Manos, eu só mostrei a viagem. Eu entrei numa fábrica, só que não pude mostrar porque não se podia gravar. Yeah. Mas pronto. Yeah, o que ele está a dizer só, também aconteceu comigo. Só se podia gravar, mas tipo não podia-se falar. Olha meter... lá, já que nós... Vou meter um... Ela ainda é pior. Oi, claro. Gente! Então, manos, quando tiver a almoçar ou qualquer coisa, eu volto até já. Manos, ainda não estamos a almoçar nem nada disso, mas tipo, estamos à espera da caminhonete. De o quê? Não! O que é que tem? Tu, isso? E. Estou aqui com o Tizen. Só que eu tenho isso, Neca! Calma, eu não fui eu! Estou aqui com o Pinguim. Pois é, manos, eu quando tiver a almoçar, agora é desta vez, quando tiver... Agora é mesmo desta vez. Ah, é desta vez. Quando tiver a almoçar, eu volto, até já. Manos, estamos aqui em uma cena, estamos aqui no monte. Está aqui o André, apesar de ti. Sim, estamos aqui. Jasca! Estou a gravar? Muita estrada, mano. Para quem não sabe, estou aqui em Aveiro. Estou a gravar. Está aqui o Nuno Nex. Oh! Vamos lá, mano. Como é que really? Essa merda pica. Sem tocar nessa merda. Cena real, meu. No qual andei.
tipo num monte aqui a pesquisar esta merda. Primeiro de milhão de pesos. Por que vamos ir então comprar os gelados? Quanto dinheiro tens, André? Acabamos de comer, manos. Mil. Zero. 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 Está aqui o pinguinas. Também já acabaram de comer isso. Estava noutra mesa isso. E este está aqui o carvalho, como eles já sabem. Ó, cuia! Ó, cuia! Mas vamos outra vez. Show on. Olha o carvalhão XRPT. Mano, o canal dele vai estar na descrição. Claro. Ele já chegou sem subs. Pinguim também já chegou, poxa. Pinguim já também já chegou, mano. Agora nós vamos a... Onde é que vamos? Está lá. Vamos ao Porto. Acho que vamos agora ao Porto. O vídeo de ida a ver vai ter para aí duas partes. Acho que foi. Mano. Então... Eu... Se não fizer mais nada... Eu vou... Gravar depois no Porto, mano. Então, não vamos fazer mais nada. Quando eu chegar ao Porto, que essa já vai ser a segunda parte, eu volto até já. Um pique, caralho, mano. Chefe. Putazão, mano. Puta. Monte. Explorar isto tudo, já sabem, mano. Aqui os três é PT. Bora, malta. Vamos aqui. Vamos aqui. Então, acho que a primeira parte vai acabar. Abre todos, mano. Já sabem. Olha eles. Ui. Mano, então, espero que tenham gostado do vídeo. Deixem aquele mega like.